Hoje é quinta-feira da terceira semana da Quaresma, dia 28 de março. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Fazei que os meus passos sejam firmes, Na observância dos vossos mandamentos. Diz o salmista: Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. Vinde, prostremo-nos em terra, adoremos o Senhor que nos criou, pois Ele é o nosso Deus, e nós, o seu povo, as ovelhas do seu rebanho. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. Como as ovelhas precisam do pastor para as conduzir com segurança pelo bom caminho, também nós precisamos de Deus para chegar ao céu, ultrapassando com a sua ajuda os obstáculos e dificuldades com que nos deparamos ao longo da vida. Estes obstáculos são os nossos pecados. Cada vez que pecamos, afastamo-nos do bom caminho. Quando isto acontece, é preciso abrir o coração para ouvir a voz de Jesus que nos chama a voltar ao caminho certo. Senhor, abre-me o coração para que eu possa estar atento à tua chamada e disposto a seguir a tua voz. Tal como o bom pastor, ajuda a ovelha perdida a reencontrar o rebanho, ajuda-me a voltar ao caminho da salvação, cada vez que me afasto.